Olá, meu nome é Donaldo e o que irei relatar aqui aconteceu no ano de 92. O ar frio da madrugada envolvia-me enquanto eu me acomodava na margem do rio, preparando-me para uma noite de pesca solitária. Era um hábito antigo, uma tradição que vinha de gerações em minha família. Eu sentia uma conexão profunda com as águas, como se cada ondulação contasse uma história diferente. Os primeiros raios da lua brilhavam timidamente no céu, e eu lançava minha linha com precisão, sentindo a tensão suave da espera. O som da natureza noturna era minha única companhia, e eu me deixava envolver por sua melodia hipnotizante. De repente, um arrepio percorreu toda a minha espinha, uma sensação de alerta, como se algo estivesse me observando ao longe. Eu sacudi a cabeça, atribuindo aquela sensação ao frio da noite. No entanto, um instinto ancestral murmurava em meu íntimo, alertando-me para um perigo que estava próximo. Foi então que eu vi algo saindo da floresta. Seus olhos brilhavam com uma luz selvagem. A coisa se erguia pelas suas patas traseiras, distorcidas e monstruosas. Aquilo era um lobisomem. Meu coração começou a martelar no peito, enquanto eu lutava para manter a calma. Eu agarrei a minha lanterna, esperando que a luz pudesse afugentá-lo. No entanto, o lobisomem avançou com passos largos e grunhidos tenebrosos. Seus olhos estavam fixos em mim, com uma intensidade predatória. Eu recuei, mas minha mente estava em alerta ao máximo. Eu não podia simplesmente fugir e deixar aquele monstro aterrorizar aquelas terras. Com mãos trêmulas, busquei freneticamente minha caixa de pesca, procurando qualquer coisa que pudesse me ajudar naquela situação. Finalmente, meus dedos fecharam em torno de um objeto. Era um objeto familiar. Uma faca de lâmina afiada, um presente de meu avô, que me acompanhava em todas as minhas jornadas de pesca. Empunhando-a com firmeza, enfrentei o lobisomem, determinado a sair vivo daquela situação. Ele rosnou, seus dentes eram afiados, mas eu não recuei. Em um movimento rápido, o lobisomem veio contra mim. Minha faca encontrou sua carne, cortando-o profundamente. Um uivo de dor ecoou pela floresta, enquanto o monstro recuava. Ele estava ferido, mas não derrotado. Eu fui para cima dele e continuei a golpeá-lo sem dó. Finalmente, ele recuou para dentro da floresta. Os urros que ele soltava era como se ele estivesse me falando que se vingaria. Eu permaneci ali, na margem do rio, ofegante, tentando engolir o que tinha acabado de acontecer. Ainda tive cabeça para juntar as minhas coisas e finalmente voltar para casa. Até hoje eu tenho em minha lembrança que em uma certa noite eu consegui derrotar um lobisomem.
Boa noite. Essa é uma dessas histórias clássicas de floresta assombrada e com coisas estranhas que aconteceu comigo. Meu nome é Jéssica. Na época, eu estava com os meus 17 anos. Hoje tenho 41, mas me lembro do medo que senti. Como se isso tivesse acontecido ontem. O meu namorado e eu fomos com um outro casal para uma área cercada por uma floresta, perto da cidade onde morávamos. Nós tínhamos ido com um furgão para lá, e o outro casal ficou dentro dele, enquanto meu namorado e eu, muito corajosos, decidimos namorar um pouco ao ar livre, um pouco afastado do fogão. Não muito longe da gente, tinha um portão de alguma propriedade. Não tinha luz nenhuma lá fora, só das estrelas. Nós estávamos acomodados e quase sem roupa, quando começamos a escutar os passos muito perto de nós. Era definitivamente passos de gente, não de cachorro ou outro animal qualquer. Eram passos de gente. Era uma noite clara de outono, então conseguíamos ver bem longe. Não havia ninguém lá. Nós achamos que podia ser o dono de alguma propriedade local, vindo dizer que não podíamos ficar ali. Então ficamos bem quietos, até os passos parecerem que estavam vindo a menos de 3 metros. Ainda não podíamos ver nada. Foi quando nos levantamos e corremos feito condenados até o furgão. Nós berramos e batemos na porta por uma eternidade, até que os nossos amigos abriram a porta. Depois que entramos, falamos para apenas irmos embora. Antes de sairmos, no entanto, ouvimos uma batida na porta do furgão. Os faróis estavam acesos, mas não conseguimos ver ninguém pelos espelhos laterais. Eu fui a muitos lugares assombrados depois, mas nunca experimentei o medo que eu senti naquela noite. E até hoje, não sei o que era aquilo que estava naquela mata. Boa noite. Poderia alguém levar uma injustiça feita sobre si quando em vida para o além? Que força fantástica poderia materializar uma marca eterna para mostrar ao mundo que um grande erro foi cometido?
A história a seguir mostra que isso é possível e já aconteceu. Durante 20 anos, no período de 1860 a 1880, os trabalhadores das minas de carvão dos Estados Unidos foram oprimidos com as desumanas condições de trabalho impostas pelos seus chefes, de maneira descendentes de ingleses e galeses. Esses fatos, inclusive, constam na história americana. Os mineiros, quase todos irlandeses, após sofrerem inúmeras injustiças e de serem praticamente escravizados, criaram uma sociedade secreta que tinha como objetivo reduzir os desmandos dos proprietários das minas de carvão. A organização realizou manifestações e também muitos tumultos, onde morreram cerca de 150 pessoas. Os proprietários das minas resolveram contra-atacar, solicitando os serviços de uma agência de detetives, que colocou um de seus agentes infiltrado entre os operários. Logo, esse agente se tornava um dos membros da organização secreta. Com os seus relatos, dois integrantes da sociedade secreta foram condenados à forca em 1877. Entre os condenados estava Alexander Campbell, que jurava ser inocente pelo assassinato de um supervisor de uma das minas. Porém, algozes não levaram em conta sua declaração e o mataram. Enquanto era arrastado para a cela 17, onde ele aguardaria o momento de sua morte, ele colocou sua mão suja na parede e disse que aquela impressão permaneceria ali para sempre, como prova de sua inocência. A profecia se cumpriu. Ainda hoje, pode ser vista sua impressão palmar cravada na cela onde ele aguardou, inconformado, a sua morte. Nenhum dos esforços para retirar a marca teve êxito. Em 1930, um xerife recentemente eleito prometeu retirar a impressão, mandando substituir o pedaço de reboco que continha a marca por um novo. Conforme mandado, a área a qual continha a marca da mão foi quebrada e removida em pedaços. E em seu lugar, um novo reboco totalmente novo, feito com cimento de primeira qualidade, areia, cal e pedras, foi feito. Na manhã seguinte, o xerife voltou à cela 17 e, espantado, viu que a impressão da mão de Alexander novamente se encontrava na parede. Em 1978, um pintor de paredes entrou às escondidas e pintou aquele pedaço de reboco. Mas, para seu espanto, a impressão voltou a ficar visível na tinta fresca. Para mostrar a todos os seus observadores o erro que implicou no sacrifício de uma vida. Boa noite.
Dizem que em determinadas construções, tanto civis quanto elétricas, mecânicas, veículos, barcos ou aeronaves, podem existir um tipo de energia negativa ou mesmo uma maldição que habita o seu interior e redor, provocando acontecimentos assustadores e inexplicáveis. Mas isso poderia mesmo acontecer a partir de 1871 e até 1919. O Império Alemão desenvolveu uma importante indústria marinha destinada ao uso militar. Essa importante complementação ficou conhecida como Marinha Imperial e nasceu com a tentativa do Kaiser Guilherme II da Alemanha de estar à frente em poder da frota do Império Britânico. Dentro desse projeto foram desenvolvidos o que seria futuramente como uma das principais armas bélicas alemãs. Uma frota de submarinos denominados como U-Boat, sendo a sigla U, seguida pela numeração das unidades existentes. A utilização dessas primeiras unidades seriam utilizadas na Primeira Guerra Mundial, mas sua grande utilização seria realmente a Segunda Guerra. Em 1916, nos estaleiros, com o objetivo de aumentar a frota marinha, estavam sendo construídos 6 submarinos de combate. Eles deveriam entrar em combate na Primeira Guerra Mundial e foram terminados em 1917. Mas desde sua construção, um deles começou a gerar uma lenda negra baseada em uma corrente de estranhas e inexplicáveis mortes. Um dos funcionários que estava participando da construção foi golpeado por uma viga destinada à construção do convés e acabou morrendo. Poucos meses depois de ser finalizado, em 26 de janeiro de 1917, um dos U-Boat foi transladado ao mar aberto para a realização de testes. E nessa primeira viagem ocorreu outra tragédia. 3 tripulantes ficaram presos e morreram asfixiados na sala de máquinas, onde supostamente a porta emperrou-se, trancando-os na parte interna. Esse acontecimento foi algo mais do que estranho, pois quando os mecânicos foram examinar, a porta foi aberta sem nenhuma dificuldade. Dias depois, em manobras conjuntas com outros 2 submarinos do mesmo tipo, ocorreu outro acontecimento estranho. O capitão ordenou a um marinheiro inspecionar as escotilhas de um dos U-Boat e o convés antes de efetuar uma imersão. O mar estava calmo e não soprava brisa alguma. Quando um vigia aterrorizado testemunhou como um dos marinheiros, tranquilamente, sem falar nada, começou a andar pelo convés para logo em seguida se lançar à água junto ao redemoinho das hélices do submarino. Depois do choque e de ser informado daquele acidente,
O capitão continuou com as manobras e tratou de submergir o submarino, mas ele não respondeu e começou a afundar sem controle até tocar o fundo, onde ficou por cerca de 12 horas. A tripulação aterrorizada e com o fantasma da maldição por tudo que havia ocorrido até então, tiveram a certeza de que ali morreriam com a falta de oxigênio. Mas, da mesma maneira estranha que o submarino afundou, por si só, ele emergiu à superfície quando o ar estava prestes a se esgotar. Após mais esse misterioso incidente, o submarino voltou ao estaleiro para ser consertado do choque com o fundo do mar. E após realizar uma série de revisões e perícias, nenhuma irregularidade foi encontrada. E em poucos dias, o submarino foi declarado válido para o retorno ao serviço. Mas no processo de armá-lo novamente, um torpedo explodiu ao receber um golpe, tirando a vida de um oficial e de 8 marinheiros. Os marinheiros se negaram a reembarcar. O terror era tanto que em pleno combate, a tripulação preferiu desembarcar sob as bombas do que seguir a bordo. Mas foi só pisarem em terra para o capitão morrer ao ser atingido por balas de metralhadora. Os marinheiros se negaram a reembarcar, enfrentando aquelas balas, pois diziam que aquele submarino estava assombrado. A lenda negra do U-65 já era conhecida em toda a armada alemã e teve um fim igualmente estranho, como sua misteriosa vida. Enquanto estava na superfície, o U-65 foi interceptado pelo inimigo, um submarino americano chamado L2, próximo da Irlanda. O capitão americano, antes de dar a ordem de lançar um torpedo, avistou algo estranho sobre o convés e, em sua transcrição, declarou que era um homem com os braços cruzados, estranhamente similar ao fantasma que vários marinheiros afirmavam ter visto. Sem dar importância, decidiu dar a ordem para atacar. Mas antes que o fizesse, o U-65 explodiu pelos ares. O capitão americano correu a procurar pelo responsável por abrir fogo sem a sua ordem. Mas foi comprovado que nenhum torpedo havia sido disparado de seu submarino. O tema foi acobertado pela Marinha Imperial, que perdeu 34 vidas com sua explosão. Mas, algum tempo depois, ao acabar a guerra, apareceram depoimentos de vários marinheiros que haviam desertado do U-65 e que narraram como viram estranhas luzes em seu interior. E outro, inclusive, afirmou que uma mão gelada havia tocado em seu rosto. E com certeza, isso que aconteceu jamais será descoberto, ficando apenas conhecido como a maldição do submarino U-65. Boa noite.
Essa é a história de uma família estadunidense do século XIX que mantinha um pequeno negócio hoteleiro perto de uma via conhecida como a Trilha de Osage, no Kansas. Aparentemente, os pais John e Marley Bender formavam uma bela família, com um casal de filhos John e Kate Bender. Mas um segredo revelado anos mais tarde mudaria essa visão para sempre e faria dessa família um caso macabro de assassinatos em série. De acordo com uma matéria divulgada pelo site Mental Floss, os integrantes dessa família foram os primeiros assassinos em série dos Estados Unidos. Eles foram indiciados como sendo os responsáveis por diversos crimes de assassinato na região onde mantinham o hotel. A família, na verdade, não era o que parecia. Começando pelos seus nomes. Na verdade, o sobrenome da família não era Bender, antes de eles chegarem no Kansas, sendo que John, o pai, na verdade, se chamava John Fleckgene. E suspeita-se que ele era alemão ou holandês. A mãe, conhecida como Marlee, na verdade, se chamava Almira Make. Ela teve um primeiro marido chamado Grifford, com quem teve 12 filhos, e de acordo com algumas informações, ela foi casada algumas vezes, e todos os seus maridos morreram com uma pancada na cabeça. Kate, a filha, na verdade, era filha apenas de Marlee, do primeiro casamento. Ela se chamava Eliza Grifford. Muitos que os conheceram no Kansas afirmam que o casal de irmãos, na realidade, eram marido e mulher. De qualquer forma, essa não é a parte mais sinistra da história dessa família, pois a forma como eles matavam e atraíam suas vítimas é realmente assustadora. Condado de Labatt é o nome pelo qual ficou conhecida a área de 160 acres na qual se instalou a família Bender, onde montaram um negócio com a palavra mercearia estampada na frente, oferecendo pólvora, chumbo, secos e molhados, bebidas e tabaco. Vendia refeições e oferecia um lugar para descanso de hóspedes durante a noite. Com o ambiente dividido por uma grande cortina, as acomodações para a família ficaram nos fundos, a mercearia e uma recepção na frente. A Trilha de Osage, assim como grande parte do Kansas, era um caminho pelo qual muitos viajantes passavam em busca de uma vida melhor. Dessas pessoas, muitos nunca mais foram vistos em nenhum lugar, e por serem viajantes, que muitas vezes não deixavam nada para trás e também sem um destino certo, demorou um tempo até que se percebessem os seus desaparecimentos. Entretanto, em algum momento, os desaparecimentos ficaram evidentes, principalmente para as pessoas que passavam pelo condado de Labatt. Alguns corpos foram achados na região, mas não se sabia quem era o autor dos crimes até então. Kate Bender, a filha do casal, era a mais extrovertida da família,
Ela se intitulava vidente e curandeira. Realizava viagens, oferecendo os seus serviços. Testemunhas afirmaram que ela e a mãe Marli eram praticantes de bruxaria. Quando não estava fora de casa com suas funções, Kate era a grande arma da família para atrair os estrangeiros que passavam pela propriedade. A jovem era atraente e, com suas habilidades psíquicas, ela conseguia novos clientes para o estabelecimento. Com esses recursos, assim agiam os Bender para matar os seus clientes e visitantes. A morte dos viajantes tinha todo um ritual. Eles escolhiam as vítimas. Kate atraía as mesmas, e no momento do jantar, a pessoa se sentava na chamada cadeira de honra. O lugar era a cadeira que ficava de costas para a cortina que separava os cômodos. Dessa forma, durante a refeição, a Marley ou a Kate distraíam as vítimas para que os homens da casa a atingissem com o um martelo na cabeça, por trás da cortina. Logo depois, eles cortavam a garganta da vítima. Logo depois, eles a jogavam dentro de um alçapão, cuja porta ficava no chão, na parte de trás da casa. Esse relato foi dado por dois sobreviventes que se recusaram a sentar na cadeira da honra. Um deles, o Sr. Witzel, lembrou que ao recusar o posto honroso, percebeu um comportamento agressivo e raivoso da Sra. Bender para com ele. Ele relatou que ao ver os homens desaparecendo pela cortina, resolveu ir embora do local, junto com a sua companheira de viagem. Em um determinado momento, no ano de 1872, os Bender foram descobertos. Depois de precisarem abandonar a sua propriedade às pressas, deixando para trás a pequena construção e um cenário de assassinatos horripilante. Porém, para que tudo isso acontecesse, o cerco começou a fechar quando, naquele ano, um homem chamado George, junto de sua pequena filha, resolveu sair de Independence, no Kansas, para ir à Lua após a morte de sua mulher. Eles nunca chegaram ao destino. Entretanto, uma pessoa que os conhecia resolveu ir atrás quando não teve mais notícias de Launcher e sua filha. Era o Dr. William, que seguiu a trilha de Osage e perguntou pelos dois ao longo de todo o caminho. Na volta para a Independência, porém, o próprio doutor desapareceu. Os Bender mexeram com a pessoa errada. O homem era irmão de duas personalidades poderosas na época, o Coronel York e o senador do Kansas, Alexander York. Nesse momento, começou uma grande investigação na região e se estendeu pelo condado de Labatt. Os York estavam determinados a encontrar explicações sobre o paradeiro de seu irmão. E depois de uma denúncia de uma mulher que relatou ser ameaçada pela Sra. Bender com uma faca, as atenções foram voltadas para a família de assassinos. Em um encontro entre os moradores da cidade, todos, incluindo os Bender e o Coronel York, concordaram em ter suas casas vasculhadas à procura de informações sobre os desaparecidos.
Depois de alguns dias de chuva forte que prejudicaram a ação, os Bender fugiram antes da revista por sua propriedade. Cientes disso, as autoridades invadiram a pousada da família e encontraram um cenário devastador. Na parte de trás da casa, o alçapão levava a um porão que estava coberto de sangue e um cheiro muito forte. Mas nenhum corpo foi encontrado ali, levando os investigadores para o quintal da casa, onde havia locais com a terra que parecia sempre arada. 10 corpos foram encontrados no local, todos com os crânios amassados, incluindo o do Dr. York e de sua filha. Porém, pelo menos 21 mortes são atribuídas aos Bender. Entre os corpos, chamou a atenção das autoridades onde uma menina de aproximadamente 8 anos, que estava severamente desfigurado. Uma recompensa de mais de US$ 2.000 foi oferecida, mas os Bender nunca foram encontrados. Algumas mulheres chegaram a ser presas, como as mulheres da família, mas nenhuma de fato era. Diversos grupos afirmaram ter matado os integrantes da família, mas nada foi provado. Assim como os boatos de que Marley teria matado John logo depois da fuga. Ou que diz que o próprio John teria se matado no lago em 1884. Até hoje, mais de 140 anos depois do caso, ninguém tem pistas reais do que realmente aconteceu aos Bender. A casa deles, no Kansas, foi demolida ao longo dos anos, e hoje não resta nenhuma pista nem de onde ela estava localizada. Boa noite. Olá, meu nome é Joana. O que vou relatar aqui aconteceu no ano de 1982. Eu era bem jovem naquela época. Estava com os meus 20 anos de idade. Morava com meus pais e 2 irmãos em uma área rural, em uma pequena cidade no interior do Rio de Janeiro, chamada Campos Novos. Uma área rural bastante deserta e cercada de pastos. Algumas plantações e a velha fazenda de Campos Novos. Um lugar bastante misterioso. Sempre alguém contava sobre aparições do sobrenatural por ali. Eu tinha uma tia e seu esposo eram carvoeiros, que também morava em Campos Novos, em uma casa de pau a pique, que ficava bem em frente à estrada. Minha tia e seu esposo eram carvoeiros. Eles faziam um carvão em um grande forno de lenha feito de barro e plantavam amendoins. Em algumas vezes, ficavam até altas horas da noite queimando a lenha no forno para fazerem o carvão. Em um certo dia, essa minha tia me chamou para passar um final de semana no seu sítio. E aceitei logo de cara. Estava indo tudo bem.
Eu achava a casa de pau a pique da minha tia muito bonita, pela limpeza e higiene que ela mantinha por ali. E além disso, ela tinha um lindo jardim. Sim, eu gostava de estar lá. Eu tinha um tio que morava a uns 100 metros da casa dessa minha primeira tia. E ele tinha um engenho de fazer farinha e tapioca. Aquela era uma noite linda de verão. Meus tios me chamaram para irmos até lá, pois o meu tio estava trabalhando à noite. Aceitei o convite. Para chegarmos no engenho, tínhamos que atravessar um pasto de boi. Aquilo era uma sexta-feira, do dia 9 de janeiro de 1982. Era noite de lua cheia, e eu nunca vou esquecer essa data. Estávamos no engenho de farinha, quando o meu tio falou: "Não vamos ficar aqui até tarde. Hoje é noite de lua cheia. E há alguns meses atrás, eu escutei um rosnado, como se fosse o rosnado de um cão, uivando muito forte. O rosnado vinha do alto do morro, onde fica o casebre abandonado. Esse casebre é muito antigo e misterioso. Certa vez, saí daqui por volta de umas 10 horas da noite. Olhei e vi uma sombra de uma criatura muito alta. Eu não queria falar, mas aquilo me parecia ser um lobisomem. Não consegui identificar o que era, mas coisa boa certamente não era. Apressei os meus passos até chegar em casa e nunca mais vi nada. Mas é bom nos precavermos." Meu tio falava e eu me arrepiava, pois teríamos que retornar pelo pasto de boi até a casa dos meus tios. Quando bateu umas 10h30 da noite, meu tio falou: "É melhor irmos para casa. Já é tarde." Meu tio estava certo. Ao retornarmos, vimos um ser no alto do morro nos olhando. Aquilo parecia um cachorro muito grande e de pé. Estava exatamente ao lado do casebre abandonado. Começamos a correr, e aquilo veio em nossa direção. Corremos até chegar na casa da minha tia, e o meu tio veio junto conosco. Minha tia abriu a porta muito rápido, e aquilo passou pelo meio do quintal, indo para o meio da estrada escura e deserta. Estávamos todos nós ali dentro, dentro de uma casa de pau a pique, que com certeza não seria muito segura para esse tipo de situação. Estávamos todos ali em silêncio, tentando escutar alguma coisa. E quando falávamos uns com os outros, falávamos sussurrando. Meu tio, dono do engenho, não parava de sussurrar, falando que havia nos avisado, pois muita gente não acreditava quando ele contava ter visto aquilo. Começávamos a escutar uns barulhos de fora da casa, mas não sabíamos se era coisa da nossa imaginação, do nosso psicológico, ou se era realmente aquela coisa que estava lá fora. De repente, começamos a escutar alguma coisa na estrada. Não sabíamos o que era. Poderia ser uma pessoa,
mas não iríamos pagar para ver. Abrir a porta e perguntar quem estava ali. Porém, aquela era uma estrada deserta, principalmente durante a noite. Não vimos o que estava ali, mas acreditamos que era aquela coisa que estava passando bem no meio da estrada. Felizmente, não chegou perto da casa, muito menos tentou entrar. E graças a Deus, pouco tempo depois, aqueles barulhos lá fora cessaram. Meu tio do engenho de farinha ficou ali conosco até o amanhecer. E desde então, ele só trabalhava no engenho durante o dia. Muitos diziam que coisas muito esquisitas vinham daquele casebre abandonado no período da noite. E você que não acredita em nada, não duvide do que você pode encontrar alguma noite pelos caminhos que você anda. O sobrenatural pode estar mais perto do que você imagina. Boa noite. Olá, vocês não precisam acreditar, mas resolvi contar o que aconteceu aqui na fazenda onde moramos. Aqui na fazenda moramos minha família e a família do meu tio, onde trabalhamos. O fato aconteceu com o meu tio e um amigo dele. Meu tio se chama Enio e o amigo dele, Rodrigo. Meu tio gostava muito de pescar. Sempre que ele tinha folga, ele pescava em várias das lagoas que tem aqui na fazenda. Em um certo dia, ele resolveu pescar com o Rodrigo na lagoa que fica um pouco mais afastada da casa. Essa lagoa fica embaixo de uma figueira. Eles fizeram uma fogueira para espantar os mosquitos e começaram a pescar por ali. Dada uma certa hora, ele viu que a lua estava bonita e resolveu tirar uma foto dela. Quando ele foi tirar a foto, seu celular travou e não deu para tirar nenhuma foto. Mas quando ele abaixou o celular destravou e ele tirou uma foto da fogueira. Do nada, os dois resolveram olhar para a foto que o meu tio havia tirado. E nela eles viram uma coisa estranha. Na foto havia a imagem de um corpo ou de uma criatura, não sei dizer ao certo. Mas eles olharam na fogueira e não viam aquela coisa a olho nu. Apenas no celular revelava que aquilo estava ali. Ele tirou mais duas fotos e sempre aquela coisa aparecia. Não sei ao certo se eles continuaram ali ou se vieram embora imediatamente. Não sabemos ao certo o que era aquilo, mas temos provas disso nas fotos, e são reais. Boa noite.
Olá, me chamo William. Tenho 17 anos. Moro em Salvador. Irei contar um relato que aconteceu comigo no ano de 2018, quando eu ainda estava com os meus 15 anos. Eu fui viajar para a cidade onde minha avó mora. Ela mora em Santanópolis, interior da Bahia. Quando eu cheguei nessa cidade, eu fui logo abraçá-la. Ela e minha mãe ficaram conversando. Eu fiz umas amizades com alguns meninos da cidade. Quando anoiteceu, eu e minha avó e minha mãe tomamos café. Eu pedi a ela se eu poderia jogar bola com os meninos que acabei de ter conhecido. Ela permitiu, mas disse que eu teria que voltar cedo. Quando eu e os meninos estávamos jogando bola, a mãe de um deles mandou eles irem pegar uma enxada na casa da tia deles. E eu e meus amigos fomos lá para acompanhá-lo. Isso já era por volta de umas 8 horas da noite, quando no meio do caminho a gente escuta algo muito estranho. Era uma espécie de ruivo, e eu não sabia o que era na verdade. Nem meus amigos sabiam. Nós ignoramos aquilo e fomos até lá. Quando chegamos na casa da tia do meu amigo, ela deu a enxada para ele, e nós voltamos até a rua onde estávamos. Até que, do nada, um de nossos amigos manda todos nós fazermos silêncio, e nós, sem entender, atendemos o pedido. Até que ele aponta para o que está vendo, e quando olhamos para ver, não podíamos acreditar no que estávamos vendo. Era uma criatura que andava de quatro patas e era muito enorme. Parecia um cachorro muito grande. Meus amigos e eu nos abaixamos e nos escondemos onde dava. Alguns dentro do mato, outros atrás de umas pedras. E surpreendentemente, aquela coisa se levantou e atacou um de nossos amigos. Eu e os outros garotos começamos a jogar pedras naquela coisa. Ele desistiu e saiu correndo de volta de onde tinha vindo. E foi nesse momento que aproveitamos e também saímos correndo para o lado oposto. Minha mãe e minha avó já estavam preocupadas, pois eu não tinha chegado mais cedo, conforme minha mãe havia pedido. O que tinha acontecido foi tão absurdo que eu nem sequer tive coragem de contar para minha mãe e para minha avó, pois sabia que elas não iriam acreditar. No dia seguinte, eu fui com a minha avó na feira comprar algumas frutas. E na feira havia um cara bastante sujo, parecendo um mendigo. Mas apesar de parecer, não tinha as feições de um mendigo. Era como se o cara tivesse todo sujo, por algum motivo em especial. E olhava para mim com uma cara muito misteriosa. Até que, de repente, depois de muito me olhar, ele foi embora. Na semana seguinte, voltei para Salvador com a minha mãe. Isso já se faz um pouco mais de 2 anos. E eu tenho 90% de certeza que aquele cara que estava na feira era o lobisomem. Boa noite.